Fala Beltrão, este é o nome do projeto de política participativa do Partido Popular Socialista, o PPS, que será realizado neste sábado a partir das 9 horas no Calçadão Central de Francisco Beltrão. Este projeto já é realizado há cerca de 10 anos pelo partido em todo o Brasil, mas em Beltrão esta será a primeira vez. A meta é colher a opinião da população sobre os problemas e anseios da comunidade para a criação de um plano de governo para as futuras administrações. O PPS é um partido que busca efetivamente atender esses anseios da sociedade e vamos ter essa oportunidade então na Praça Central no dia 26 de maio, sábado próximo, para que possamos então interagir com a sociedade beltronense no sentido de podermos colocar o partido mais perto da população e a população estar mais perto do próprio partido. O Fala Beltrão ele vai abordar conteúdos em relação à sustentabilidade da nossa cidade, em relação ao nosso município no interior, em relação à nossa saúde, em relação também a educação, em relação ao nosso trânsito, que muitas vezes é considerado como um trânsito bastante complicado. Enfim, é a oportunidade da população de Francisco Beltrão poder se manifestar de forma ordeira, de forma organizada, de forma programada, através de um partido político, que é o PPS, para que nós possamos converter, transformar esses anseios da população em programas de governo. Ainda na apresentação do Fala Beltrão, o presidente do PPS comentou sobre como está a organização do processo eleitoral do partido para essas eleições. No ano passado, constituiu o seu diretório municipal. Não havia diretório municipal em Francisco Beltrão. Hoje nós temos um diretório organizado. No mês de março e mês de abril, nós nos dedicamos à formação política dos nossos pré-candidatos. No mês de maio e junho, nós vamos iniciar o processo de discussão interna quanto ao processo eleitoral que será em outubro deste ano. O PPS está ouvindo a população para poder formatar o seu posicionamento para buscar as suas alianças com outros partidos ou o lançamento dos candidatos próprios do partido. Tudo isso vai acontecer agora dentro do próximo mês de junho, porque as convenções vão se realizar até o dia 30 de junho. Já existem alguns nomes aí? Nós temos nomes, sim. O partido tem nomes, não é novidade para ninguém. Nós temos dentro do bojo do PPS nomes como Irineu Wessler, temos o Evandro Wessler como pré-candidato a vereador, nós temos o nosso companheiro Marcelo Miró, que poderá postular a candidatura a prefeito ou a vice-prefeito, ou como também candidato a vereador. Temos a nossa companheira Lurdinha Bertani, que é uma filiada e militante de longa data do PPS, que reúne todas as condições de viabilizar uma candidatura, tanto a prefeito como vice-prefeito, ou vereadora não mais, porque ela não se desincompatibilizou do seu cargo que ela ocupa hoje na Prefeitura Municipal. Mas o PPS tem muitos nomes, bons nomes, e eu tenho certeza que nós vamos trabalhar ou com candidaturas próprias ou vamos trabalhar com uma aliança que seja muito saudável para o partido, mas que também seja saudável para a população de Francisco Beltrão.